ginásio. A Expo Diretos tem sido uma referência internacional para o mundo que acontece aqui em Não Me Toque, não é isso? Terceiro ano consecutivo, vocês como um grande destaque da Expo Direto, o Ney tem falado como referência o produto e a marca de vocês. Nós vamos fazer um lançamento lá no